A escola fazia bagunça, pichava, arriscava a cadeira. Agora não, depois que eu entrei nesse projeto, minha vida mudou muito. Eu sou formado em tecnologia em redes de computadores. Tudo isso eu também agradeço ao projeto Segundo Tempo Força no Esporte. E nós percebemos assim, uma mudança muito grande em comportamento. Né? Não só na vida escolar, como na vida pessoal. Melhorou bastante no comportamento, na disciplina. Nós temos visto, principalmente no bairro onde essas crianças moram, onde existem muitos problemas, o projeto sendo uma fonte de solução, não só para essas crianças, mas como para a vida da família dessas crianças.